O feminismo é o que nos une. Quer teorizar, quer vender livro e ainda quer continuar bonitona por aí, aí é demais. Ai, é barril, né? Eu penso o lugar de fala como, de fato, o lugar da autoridade de quem sofre a discriminação, o racismo estrutural, de poder ser protagonista. Exatamente. Dessa luta.